não foi falta. Já sai contra-ataque de novo a equipe do Boston. Lançamento para o camisa 25, Anderson. Grandalhão faz o domínio pelo lado direito. Vem avançando na entrada da área. Chega ali a equipe do Galo. Ele consegue se livrar da marcação. Rola a bola para o Christian. Vem o disparo. Estevam! Gabriel, lançamento em profundidade, buscando aqui o Vaz. Vem ali o cruzamento, buscando o Wenderson, com perigo, a bola passa à direita do gol. O jogo. Vem de novo a equipe do Boston City, tá ligando pra nada, o Wenderson faz o domínio. Chega bem ali o Luiz Rodrigues, acaba perdendo a posse de bola. Vem ali em contra-ataque o Boston, o Anderson. Tentou o passe. Tentativa com o Kaique. Chegou, caiu pra bola. O Anderson. Boa bola dele até o Ricardo. Eles por aqui. Caio. João Vitor. Um toquinho de leve nela, servindo o Anderson. Derrota. Que sofreu na primeira partida. Tá ali o Ian. O Anderson. Domina, prefere jogar ali. Vem pra cobrança ali o Caio. O Anderson. A bola chega ali pro Christian. Vai sair jogando ali. Prefere jogar a bola lá no ataque. O goleiro do Boston. O Anderson na disputa. Faz o domínio, põe a bola no chão. Vai girando, vai trabalhando.